Estamos de volta no Centro Familiar de Adoração para a mensagem de hoje com o evangelista Jimmy Swaggart. Se você tem a sua Bíblia, por favor, abra comigo no grande livro de 1 Reis, capítulo 18 de 1 Reis. 1 Reis, capítulo 18. Lendo a partir do versículo 41. Então disse Elias a Acabe: sobe, come e bebe, porque já se ouve ruído de abundante chuva. Glória a Deus, eu disse glória ao Senhor. Sobe, come e bebe, porque já se ouve ruído de abundante chuva. E esse é o meu tópico nessa manhã, pregando a respeito do ruído de abundante chuva. Vamos orar. Pai Celestial, eu peço em nome de Jesus que o Senhor venha nos fortalecer e ajudar a ministrar. Que o teu povo, Senhor, possa ouvir esta mensagem e ser abençoado por esta mensagem. E nos ajude e nos unja para entregar o que o Senhor nos deu, e os ajude a entender esta mensagem. Eu peço no poderoso nome de Jesus, e todos dizem amém e amém. O reino do norte de Israel tinham se separado do reino de Judá, que ficava ao sul. Deus deu uma visão, depois deu uma provisão, e o diabo vem com divisão. E a visão morre. O reino do norte não teve um rei que amasse a Deus. Todos eram ímpios. Ainda assim, alguns dos maiores profetas na história foram enviados para o reino do norte, Elias e Eliseu. E nunca houveram profetas como aqueles dois, e o tópico hoje é a respeito de Elias. A Bíblia não diz de onde ele veio, apenas diz Elias o tesbita, e não nos dá entendimento a respeito do chamado de Deus em seu coração. É como se ele aparecesse de repente e pronto. E Deus permitiu que Elias declarasse que uma seca viesse sobre o reino do norte para demonstrar para eles sua falta de espiritualidade. E não era espiritualidade alguma. Agora a seca já durava 3 anos e duraria um total de 3 anos e meio. Todo o ribeiro tinha secado. Não havia uma folha verde em árvore alguma. Toda a colheita, a plantação foi queimada. Vacas e ovelhas estavam morrendo porque não havia água. Era uma representação da condição espiritual de Israel. E algumas das coisas que estamos vendo hoje neste país, porque Deus não mudou. E podemos reclamar a respeito da administração e do governo, podemos reclamar do Congresso, mas o verdadeiro problema está aos pés da igreja. Ele disse: se o meu povo, ele não disse se o Congresso ou a Casa Branca ou o Senado, se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar, buscar a minha face e se desviar dos seus maus caminhos, eu vou ouvir do céu, vou perdoar o seu pecado
E note a última frase: e sararei a sua terra. Glória a Deus. A palavra do Senhor chegou até Elias e disse: vá se encontrar com Acabe. Olha, Acabe era o rei de Israel, um dos homens mais ímpios e maldosos. Sua esposa Jezabel era a representação da desobediência, da maldade que existe diante de Deus. Acabe. E ele tinha colocado anúncios que Elias era procurado por todo o país de Israel e nos países ao redor também, porque ele culpava Elias. E ele era o homem mais procurado. E nos últimos meses antes, Deus tinha escondido ele em um lugar chamado Querite. E depois o transferiu para a casa de uma mulher, uma viúva, que estava morrendo de fome. E ele disse para ela e seu filho: faça um bolo para mim. E ela disse: tenho bastante apenas para mim e para o meu filho comer, e depois vamos morrer. Mas ele disse: pode assar um pão para mim, entregue para o profeta, e nunca mais vai te faltar farinha ou óleo. Glória a Deus, glória, aleluia. Servimos um Deus poderoso, servimos um Deus poderoso. Demoraram vários meses, mas finalmente Elias foi achado por Obadias, não o Obadias que escreveu o livro, um outro, e disse: Acabe quer te ver. E Elias disse: eu sei que ele quer me ver. E ele disse: agora ele quer pedir a sua ajuda. O país está queimado, falido. E Elias se encontrou com ele. Acabe disse: você está causando todo esse problema. E ele disse: não sou eu. Você é quem está causando problemas em Israel, Acabe. Elias não era parecido com esses pregadores de hoje em dia. Quando você conversava com Elias, você estava falando com um homem. Alguém nesse lugar tem que acordar. E Elias disse: junte todo o povo de Israel e leve-os para o Monte Carmelo. Pegue os 400 profetas de Baal, os 450 falsos profetas. Eram profetas que adoravam ídolos por toda a parte em Israel. Traga todos aqui. Agora, não parecia que Elias podia vencer. Mas se fosse uma casa de apostas e você apostasse no azarão, você sairia dali um homem rico. Meu Deus do céu, aleluia, glória a Deus. Acabe disse: junte todos no Monte Carmelo, todos eles, toda a nação de Israel. Junte os 400 profetas de Baal. Incidentemente, Baal era o deus dos elementos, e aquilo deveria ter mostrado para ele que, se realmente fosse o deus dos elementos, ele teria feito chover. E
Demoraram semanas para que isso acontecesse, para reunir a todos eles, milhares e milhares. Eu já estive no Monte Carmelo. A última vez que estive lá, havia um grande grupo ali e comecei a falar para o povo, não o que estou te dizendo, mas algo parecido. Eu não sabia, mas eu estava no meio de 200 pessoas da unicidade. Eles me conheciam, mas eu não conhecia eles. E eles começaram a bradar: glória a Deus, aleluia. Eu vi aquelas mulheres com véu na cabeça, glória a Deus. E aí tivemos outra celebração no topo do Monte Carmelo. Meu guia judeu ficou com o olho arregalado ali. E Elias disse: tudo bem, Baal, agora o Deus que invocar fogo do céu é Deus. Pode ir primeiro. E construíram o seu altar pagão e começaram a cantar, tentando invocar fogo do céu. E nada aconteceu até que começaram a se cortar e sangrar. Depois de várias horas, Elias chegou e disse: você pode fazer alguma outra coisa? Talvez o seu Deus esteja de férias. Talvez ele tenha ido visitar um outro Deus. Ele disse isso mesmo. E talvez você não esteja gritando alto bastante. A gente está gritando aqui. Muito bem, você tem um homem, que era Elias. Ele pega 12 pedras e começa a consertar o altar de Deus. Aquele altar era um tipo da cruz. Entendeu o que eu estou dizendo? Todos os altares do Antigo Testamento que representavam Jeová eram tipos da cruz. Todos os altares aonde ofereciam sacrifícios eram tipos da cruz. Milhões de milhões de milhões no Antigo Testamento eram tipos daquele que viria e se entregaria no Calvário. Ele consertou o altar. A igreja tem que consertar o altar. O altar de Deus é a fundação. A cruz é a fundação de tudo que temos no Senhor. É a cruz, é a cruz, é a cruz. Foi a primeira coisa que ele fez, consertar o altar do Senhor. Pregador, você precisa começar a pregar a cruz. Cristão, você tem que começar a colocar sua fé em Cristo e no que Ele fez por você na cruz. Preste atenção, essa é a resposta para todo problema da humanidade. Essa é a solução para tudo que o homem tem e o homem precisa da cruz. A cruz, a cruz, a cruz. Não estou dizendo da maneira correta. A cruz de Jesus Cristo é a sua resposta. Você está me assistindo pela televisão, ou ouvindo pela rádio, ou assistindo pela internet, e você está viciado em drogas. Abaixa um pouco, por favor. E você não consegue parar. Você já esteve em vários centros de recuperação, mas preste atenção. A cruz de Jesus Cristo é a tua resposta. Milhões de pessoas foram libertas e tudo foi por causa do que Jesus Cristo fez na cruz do Calvário, quando expiou por todo o pecado, derrotou Satanás e todo espírito demoníaco.
A cruz é a sua resposta. Você pode dizer: eu não sei o que fazer. Coloque sua fé em Cristo e você vai encontrar o céu, e você descobrirá que o céu virá te resgatar. Você verá o poder de Deus como nunca conheceu. Ele consertou o altar que tinha sido quebrado há muito tempo atrás. E então ele cavou uma vala em volta do altar. Por que ele fez aquilo? Daqui a pouco eu te falo por quê, mas antes quero dizer que aquela vala representava a separação. A separação. Nós não estamos isolados, mas estamos separados. A Bíblia não ensina isolamento, mas ensina separação. Adolescentes nas escolas, se você estuda com jovens que usam drogas e fazem outras coisas, isso não é algo que você faz. Você foi separado disso, entendeu? Você está em um trabalho e talvez todos ao seu redor estejam xingando palavrão e contando piadinhas e olham para você como se você estivesse errado porque você não se junta a eles. Isso porque você foi separado dos pecadores. Você foi separado deles. Quando eu era mais novo, tinha uma mulher em nossa igreja que ela amava muito ao Senhor. Ela era de Deus e o nome dela era Moglossen, Senhora Moglossen, e eu sempre chamava ela de Irmã Moglossen. O esposo dela estava na cadeia por causa de bebedeira, drogas, tudo que você pode imaginar. E ela tinha um trabalho para tentar colocar comida na mesa. E ela nunca perdia um culto. E as pessoas iam até o lugar onde ela trabalhava para conversarem com ela e começavam a contar os problemas que eles tinham para ela. E ela sempre os ajudava, porque aquela alma amava a Deus. Um dia o gerente chegou para ela e disse: você tem que parar de falar com esse povo sobre o Senhor, porque esse povo que vem aqui estão aqui para comprar as coisas. Aqui não é a igreja. E ela disse: vou tentar. E então ela tentou, mas não conseguiu. E quando você tem algo em sua alma que expulsa as trevas, é o amor do meu Salvador. Então, depois de algumas semanas, ele disse para ela: temos que te mandar embora. Me desculpa. Temos que te mandar embora. E ela disse: tudo bem. E dentro de 30 dias, ele bateu na porta dela. Onde está o meu microfone? Pronto. Ele bateu na porta. E ela disse: Senhor Smith, não era o nome dele. Senhor Smith, pode entrar. E ele disse: Senhora Moglossen. E disse: você pode voltar a trabalhar comigo? E ela disse: sim, claro, eu não tenho trabalho e eu preciso de um, mas eu não estou entendendo porque... E ele disse: não precisa falar mais nada. Depois que você foi embora, ninguém mais entrou na minha loja. Oh glória, oh glória, oh glória. Eles entravam ali por causa daquela mulher cheia do Espírito Santo, e ela dava uma palavra para eles e depois compravam algo. Glória a Deus, aleluia. Somos separados, somos separados, somos separados.
saia do meio deles e sede separados, diz o Senhor dos Exércitos. Mas as igrejas não tem mais isso. A maioria das igrejas está tentando ser como o mundo. Eles nos dizem por todo o país: olha, o que vocês estão fazendo aqui não funciona. O que você chama de funcionar? Eles dizem assim: estão pegando métodos emprestados do mundo. Vou ser um evangelista parecido com o mundo? E eles dizem: ah, não dá certo, é muito antiquado. Não dá certo. Escuta aqui: Deus é tão antiquado quanto ontem e tão moderno quanto amanhã. Nós não somos como o mundo, eu não quero ser como o mundo, não podemos ser como o mundo. E olha, o Senhor disse: não ame o mundo, nem as coisas que estão no mundo, pois se você amar o mundo, o amor do Pai não está em você. Separado. Nós não nos parecemos com o mundo, não pensamos como o mundo, não agimos como o mundo, não damos risadas das piadinhas do mundo, e eu não estou nem aí sobre quem vai ganhar o próximo Oscar. Somos separados. Pedro disse que somos, eu gostei disso, um povo peculiar. Somos um povo peculiar. É isso que somos. Você sabe o que essa palavra queria dizer na época? Agora quer dizer que somos meio maluquinhos. E por aí vai. Mas o que queria dizer quando Pedro escreveu, foi o Espírito Santo que entregou isso para ele. Queria dizer que aqui estou, um filho de Deus, e o Senhor desenha um círculo ao nosso redor e diz para o diabo: tudo ali é seu, mas tudo aqui é meu. Oh, glória! Separados. Ah, mas temos que ser como eles para ganhá-los. Preste atenção, você não vai ganhar ninguém assim. Quando eu e a Francis nos casamos, estávamos começando na obra evangelística e arrumei um trabalho com um encanador. E era o homem mais profano que eu já conheci na vida. Tinha 10 ou 12 homens trabalhando ali e toda a palavra dele vinha com um palavrão. Olha, era tanta sujeira, tanta imoralidade. E ele disse: se você ficar aqui 2 semanas, vai ficar igual a gente. E ele disse: de forma alguma. E ele me deu tudo que é trabalho sujo que tinham. Eu acabava sempre com esses trabalhos. Um dia ele chegou até mim e estávamos trabalhando em uma escola muito grande. Uma escola com um sótão gigantesco. E ele disse: você perdeu o meu martelo. Eu falei: não, eu não perdi o seu martelo não. Ele falou: perdeu sim. Vai encontrar o meu martelo lá. Se não encontrar, você está despedido. E olha, era um sótão gigantesco. Era quase do tamanho dessa igreja. E não tinha luz lá em cima. Então eu disse: Deus, o que eu vou fazer? E ele disse: se você não encontrar o martelo, você pode ir embora daqui. Eu subi a escada, fui até o sótão, estava tudo escuro, estava tentando encontrar e senti algo debaixo do meu pé. Eu fui pegar e era aquele martelo.
Aleluia. Eu voltei e disse: aqui está o seu martelo. E ele disse: você sabia onde estava, não é? E eu disse: não sabia não. 1980, isso foi em 1954. 1987. Muito tempo tinha se passado. E a irmã dele me enviou uma carta dizendo: irmão Swagger, não sei se você se lembra do R.T. Turner ou não. Você trabalhou para ele por um tempo. E ela disse: achei que você gostaria de saber que ele nunca perde o seu programa. Glória a Deus. Recebi uma carta, uma outra carta dela 3 meses depois. E ela disse: irmão Swagger, escrevi para você há alguns meses atrás, não sei se você lembra, mas ela disse: o meu irmão, o RT, orou com você no último domingo da vida dele e aceitou Jesus Cristo em seu coração. Oh glória, oh glória, oh glória, oh glória. Ele disse para a irmã dele: se Deus quiser me dar, eu quero que seja como o que aquele menino tem. E ele conseguiu. Oh glória. Separado. E então Elias disse: arrume 4 cântaros de água para mim. E você tem que entender, mais uma vez, para deixar bem claro, não havia água ali. Então aonde ele arrumou os 4 cântaros de água? Eu não sei aonde ele arrumou, mas tenho uma ideia. Todas aquelas pessoas, milhares e milhares de pessoas vieram e eles trouxeram água com eles. E havia alguns diáconos ali que trouxeram cântaros. Quando começamos essa igreja, você está vendo aquelas caixas ali? Eu pedi para eles: não me dê aqueles pratinhos não, estamos fazendo algo para Deus. Me dê uma caixa grande. E eles pegaram a água deles. A Bíblia não diz isso, mas pegou até que eles tivessem 2, 3, 4 cântaros de água. Quando chegamos e pedimos a sua ajuda pela televisão, estamos pedindo cântaros de água. Glória a Deus, aleluia. Derramou sobre o sacrifício e depois pegou mais 4 cântaros. E você disse: mas ano passado eu já ofertei. Vocês não estão respondendo como eu imaginei, hein, Jim? Mais 4 cântaros e derramou. Buscaram mais cântaros no mesmo culto. Eu não vou tirar a oferta depois do culto, pode descansar. E derramaram 4 cântaros de água. E a água representava a palavra de Deus. A água representa a palavra de Deus. Você não pode ter um exagero da palavra. A palavra no princípio era o verbo era Deus e estava com Deus. Ele fez todas as coisas e sem ele não havia nada que pudesse ser feito. Eu vivo por esse livro. É o mapa da minha vida, é a minha direção, é tudo para mim. Glória a Deus. E ele estava encharcando com água. E então o cordeiro foi colocado naquele altar. E Elias disse para Israel: que o Deus que responder com fogo seja Deus. Baal já tentou com toda a sua força e não adiantou de nada. Ele orou: ó Deus de Abraão, Isaque e Israel, mostre para esse povo que tu és o Deus de Israel e não Baal.
para que eles saibam que eu sou o teu servo, eu peço que o fogo caia. Glória a Deus. E de repente os céus se abriram, e fogo veio e tocou aquele sacrifício, e as chamas acabaram com a água na vala, secou tudo. Preste atenção, aquele fogo representa o juízo de Deus. O juízo de Deus, o juízo que veio sobre aquele sacrifício, representando aquele que viria, o Senhor Jesus Cristo, e não sobre o povo. O povo realmente merecia aquele juízo, mas Deus enviou sobre o altar e o cordeiro ao invés deles. Merecemos o juízo, mas Deus enviou sobre o seu Filho Jesus Cristo. Aleluia. E então alguns não vão gostar, mas vai ofender o seu orgulho. Entendeu bem? Mas Elias não disse: vamos agora fazer uma reunião com os profetas de Baal. Ele apenas matou todos eles. Matou todos eles. Eu não sei se tinham soldados de Acabe ali. Acabe estava com medo de não fazer o que ele tinha mandado. Mate todos. A Bíblia não deixa tão claro. Não sei se eram 850 ou só os 400 de Baal, mas de qualquer forma não restaram profetas de Baal depois desse dia. Eu acho que isso aí é meio pesado, né? Você acha? Eu estava escutando um pregador, uma mulher, na verdade, pela televisão, em um programa aí. Ela se gloriava em ser uma lésbica, e ela era apresentadora do programa e dizia: eu odeio esse cristianismo, o Islã é muito melhor. E eu pensei: será que essa mulher tem bom senso bastante de saber que se vivesse em um país governado pelo Islã, eles matariam ela rapidamente? Há pouco tempo atrás, eu e a Francis, ela teve que buscar algo em Nova Orleans. Eu fui com ela e ela demoraria 2 horas. Então, o lugar onde ela estava era perto do lago Pontchartrain, e eles têm uma pista ao lado daquele lago, e eu pensei: vou ali orar e caminhar até ela voltar. E eu não estava prestando muita atenção, haviam pessoas indo, passando por ali. Então eu passei por um jovem, eu tinha visto ele, mas não prestei atenção nele. Ele estava sentado, e eu dei mais ou menos 10 passos na direção que eu estava seguindo, e ele disse: irmão Swagger. Eu parei, olhei para trás, e ele perguntou: é você mesmo? E ele começou a chorar. E eu disse: filho. Ele era bem mais jovem do que eu, devia ter uns 25 anos. E eu perguntei: tem algo errado? E ele disse: tem sim. Ele disse: estou muito viciado nas drogas e não consigo parar. E a minha esposa me falou várias vezes que vai embora, e eu não culpo ela. Ela não aguenta mais. E ele disse: ela foi embora hoje, e eu não sei o que vou fazer. Ele disse: eu estou sentado aqui orando, e fazia muito tempo que eu não orava, mas eu comecei a orar e dizer: Deus, eu peço que o Senhor me ajude de alguma maneira.
Se o Senhor não me ajudar, eu vou me matar. Eu não aguento mais. E ele disse: aquelas palavras nem tinham saído da minha boca por completo quando eu vi você. Glória a Deus. Se o Senhor não me ajudar, eu vou me matar. Então eu cheguei até ele, comecei a falar do Senhor com ele. Eu disse: meu irmão, o Senhor respondeu à sua oração e Ele te ama. Independentemente da sua situação, Ele te ama. Eu vou orar por você agora e vamos pedir o Senhor Jesus para entrar em seu coração. E eu quero que você ore. Já orei com milhões de pessoas e agora vou orar com você. Ele orou comigo e então começou a chorar. E eu orei para que ele fosse liberto das drogas. E ele disse: eu devo ligar para minha esposa. E eu disse: ligue para ela e diga o que aconteceu com você. Glória a Deus. Então ele deu um grande sorriso. Glória a Deus. Ele me abraçou e chorou muito. E então eu continuei caminhando. Desde então eu não sei o que aconteceu com ele. Talvez recebi uma carta, mas não sabia que era ele. O Senhor mudou a vida de milhões de pessoas. De milhões de pessoas. E pode mudar a sua também. Abaixe a sua cabeça. Pai Celestial, nós te amamos pela tua graça e tua glória. Eu peço que essas simples palavras que tentamos entregar para o teu povo, que o Senhor possa revelar para esse coração e essa vida. Peço tudo no santo nome de Jesus. Eu não sei a condição de nenhum de vocês aqui, só Deus conhece de verdade. Mas eu quero orar com você. Se as coisas não estão bem entre você e Deus, só você sabe disso. Não importa para onde você for, você nunca conseguirá fugir dele. E saiba que ele te ama. Quantos podem levantar a mão? Ore por mim e prometo que não vou te envergonhar. Há um homem ali. Tem mais alguém? Tem um outro senhor ali, tem outro homem ali, tem uma jovem ali, tem uma outra jovem ali. Aqui à minha direita. Pronto, estou vendo a sua mão, jovem. Aqui nessa sessão, tem mais alguém? Obrigado, estou vendo. Tem mais alguém? Eu não vou te envergonhar, eu prometo. Estou vendo outra mão e outra ali. Outra lá atrás. Eu quero que todos se levantem, por favor. Eu vou pedir o Gabriel e os irmãos e a Sharon para vir, por favor. E quero que eles fiquem de pé aqui. E daqui a pouco vou pedir que você venha até a frente ficar com esses irmãos e com essa querida irmã. E quero que você saiba que não importa o que você fez, Deus te ama. Pode vir, querido, estamos te esperando enquanto cantamos. Oh, amazing grace, how sweet the sound that saved. Eu não estou te pedindo para fazer parte da nossa igreja, mas endireitar a sua vida diante de Deus. Pode vir, venha. Pode vir. Pode vir, jovem. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to thee.
Estamos te esperando. O Senhor está falando com o seu coração. Venha. Ele te ama, pode vir. Existem outros aqui e outros com quem Ele já falou. Eu quero que você olhe para o irmão Swagger, por favor. Todos vocês, e você pela televisão, pela rádio e internet. Olhe para mim, por favor. E quero dizer algo rápido para você. Deus te ama. Irmão Swagger, você não sabe o que eu fiz, mas eu sei o que Ele fez. Ele pagou o preço na cruz do Calvário. Não importa quem você é. Glória a Deus. Essa aqui é a sua esposa? Você acabou de salvar o seu casamento. Você acabou de salvá-lo. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Eu vou orar e quero que você ore comigo pela televisão, rádio ou internet. Eu sei o que você precisa dizer. E se você acreditar no que está dizendo, Ele vai te limpar de todo pecado. Vamos orar. Querido Deus do céu. Querido Deus do céu. Eu venho a Ti. Eu venho a Ti. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Eu me arrependo dos meus pecados. Eu me arrependo dos meus pecados. Das coisas que eu fiz. Das coisas que eu fiz. Da forma que tenho vivido. Da forma que tenho vivido. Perdoa-me, por favor. Perdoa-me, por favor. Limpa-me. Limpa-me. Com o teu sangue precioso. Com o teu sangue precioso. De toda injustiça. De toda injustiça. Com a minha boca. Com a minha boca. Eu confesso o Senhor Jesus. O Senhor Jesus. Em meu coração. E em meu coração. Eu creio. Que Deus ressuscitou Jesus. Que Deus ressuscitou dentre os mortos. Dentre os mortos. E que Ele vive. Neste exato momento. Eu aceito Jesus Cristo. Como Salvador da minha alma. E faço dele. O Senhor da minha vida. E de acordo com a palavra de Deus. Que não pode mentir. Eu estou lavado. Eu estou limpo. Eu estou perdoado. Eu estou salvo. Glória a Deus. Glória ao Senhor. Aleluia. Aleluia. Glória ao Cordeiro. Pai Celestial, ajude a cada um deles, que o Senhor possa direcioná-los, guiá-los, em nome de Jesus. Amém e amém. Não perca o culto desta noite. Well, there's a new name written down in glory, and it's mine. Oh, yes, it's mine. Assista aos programas